sabe ouvir o que é tudo que a vida traz, traz pro mundo e não só pra ti. Só dê importância à força positiva que te faz seguir. Nunca deixe se levar pelo desespero. Siga até o fim, siga até o fim. E quem não tem escolhas não sabe o que fazer, pois se perdeu na sombra de escolhas de um outro proceder. Bomba, relógio, molecada nas ruas sem ler. Baby.